Discos voadores, extraterrestres, alienígenas. Você acredita que exista vida em outros planetas e que eles estejam em contato conosco? Volta ao programa Os Caça-Fantasmas. E o ufólogo Joel Zito falarão sobre os últimos acontecimentos. Comentarão sobre os segredos que estão sendo revelados no Em Revista, nessa quarta, às 23 horas.